Consumidor informado é consumidor comprador. Consumidor informado, anota aí. Consumidor informado é consumidor comprador. Por quê? Pelo seguinte. Uma pessoa que sabe sobre aquilo que você vende, ela se sente mais segura de comprar. E se ela se sente segura de comprar, é porque ela já mensurou valor. A falta de percepção de valor gera insegurança e incerteza. Se a pessoa tem certeza, ela não compra. Ela fala, cara, não vou comprar. Não dá, não sei o que, que é. Quando você informa, quando você mostra o que é, quando você demonstra, quando você mostra que tem depoimento de cliente falando que aquilo é bom, quando você mostra que você tem todos os títulos possíveis e imaginários para aquilo, você é o médico que tem não sei quantos cursos, você é o, o, o arquiteto, você é a empresa que. Aí o que acontece? A pessoa fala, cara. Que legal isso aqui, valor percebido aumenta. Se o valor percebido aumenta, a pessoa fala o seguinte: cara, isso vale muito mais do que esse preço. Tá barato. Por quê? Porque você informou e à medida que você foi informando, o valor foi crescendo, foi crescendo, foi crescendo, foi crescendo. Chegou uma hora que o valor estava lá em cima e você falou: sabe quanto é isso aqui? 5 mil reais. 5 mil? Eu pagaria 20! Cinco, só 5 cinco mil? Eu pagaria 20? Tá barato demais. Aí você fala, só tem um, meu Deus, deixa eu comprar logo, porque senão vai acabar. E aí você vende rápido. Mas se você não constrói valor, você está vendendo esbrifes. Olha, eu estou vendendo aqui esse, esse conteúdo aqui que fala sobre o ciclo da baleia, ju, o ciclo da, da baleia jubarte no Marejil. Cara, o que, que é isso, cara? Para que, que isso serve para mim? não Isso é muito importante para a empresa de arquitetura. Mas o que, que tem a ver baleia no, jubarte no Mareju?